que inseriu a história da cultura africana nos currículos escolares brasileiros completou 10 anos. É uma forma de resgatar a contribuição do povo negro nas áreas social, econômica e política. O repórter Ricardo Carandina está no Palácio do Planalto e de lá tem mais informações. Boa noite, Carandina. Olá, Luciana, boa noite a todos. A sanção desta lei no início de 2003 foi um dos primeiros atos do então presidente Luiz Inácio Lula da Silva. De acordo com o texto, os conteúdos de história e cultura afro-brasileira devem estar incluídos em todo o currículo escolar. Ângela Nascimento, secretária de Políticas de Ações Afirmativas da CEPIR, a Secretaria de Promoção de Políticas da Igualdade Racial, aqui com a gente ao vivo na NBR, faz um balanço dos 10 anos de vigência dessa lei. Secretária, qual foi a importância dessa medida? Boa noite. Boa noite. Boa noite, telespectadores. A Lei 10.639, ela trouxe o reconhecimento do Estado brasileiro quanto à invisibilidade de conteúdos relacionados à cultura afro-brasileira e africana na educação. Ao mesmo tempo, ela representou um primeiro passo pós terceira Conferência Mundial de Combate ao Racismo e Intolerância Racial, realizada em Durban em 2001, quanto à possibilidade do Estado brasileiro contribuir efetivamente através da educação para a superação do racismo. Então, nos 10 anos da 10.639, traz um conjunto de experiências bastante significativas do ponto de vista da possibilidade das crianças, dos jovens, dos adultos se reconhecerem na educação. Como é que está a implantação do ensino de história e cultura afro-brasileira nas escolas aqui no país? Olha, nós percebemos que após a implantação da lei, após o seu decreto, houve uma produção de vários livros, de material didático, inclusive sob a coordenação do MEC, grupos de trabalho foram criados, grupos de pesquisa foram criados e esses grupos produziram material que tem chegado às escolas. Porém, nós percebemos que ainda é preciso avançar para que esse material, de fato, seja trabalhado no cotidiano dessas escolas, chegando inclusive às universidades. Existe ou existiu algum tipo de treinamento, algum tipo de capacitação para os professores? Veja, a lei, ela trata da incorporação de conteúdos relacionados à cultura afro-brasileira e africana, assim como também temáticas que venham a superar as relações racistas que foram construídas historicamente. Então, não há uma disciplina específica, mas há possibilidades de trabalhar esse conteúdo em várias disciplinas. A formação desses professores, ela tem sido incentivada por programas do MEC. A CEPIR tem também apoiado diversas iniciativas de reconhecimento dessas experiências, já que a lei, ela tem sido implementada por professores, escolas municipais de um conjunto de regiões. Certo? Agora, esta formação, com certeza, ela ainda precisa ser mais impulsionada e, com isso, nós contamos com o apoio das secretarias estaduais de educação e das secretarias municipais. Também agradeço, então, a entrevista à Ângela Nascimento, secretária de Políticas de Ações Afirmativas da CEPIR, a Secretaria de Promoção de Políticas da Igualdade Racial. E, Luciana, essa mesma lei que instituiu o ensino de cultura e história afro-brasileira nas escolas brasileiras também criou no calendário escolar o Dia da Consciência Negra, que é comemorado no dia 20 de novembro. Luciana. Obrigada, Ricardo.